They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Veja a hora para desfilar nessa passarela usando um dos seus lindos vestidos, Ashley. É melhor ir depressa. Vocês conhecem a minha história. As coisas meio que desandam quando o relógio bate meio-dia. Eu pensei que fosse meia-noite. Digamos que eu seja uma princesa da manhã. Legal, vai começar. Oi, Ashley. Minhas meias irmãs. Oi, gente. Ora, ora. Primeiro um namorado secreto. E agora um desfile de moda secreto? Nem parece uma royal. Vocês são bem-vindas pra ficar e assistir. Não estamos aqui pra assistir. Estamos aqui pra ser modelos. Não pensou que você e seus amigos iriam ficar com todo o crédito? Ou pensou? Nós planejamos esse evento durante semanas. Não podemos deixar ela sumir. Meu destino tá dizendo que eu tenho que esperar por elas. O que eu posso fazer? Eu não posso mentir, mas esses vestidos estão maravilhosos! Obrigada, nós mesmas que os fizemos! É, tudo isso aqui foi ideia nossa! Já chega, temos que acabar com isso agora! O seu destino diz que você tem que esperar por elas, não é? Ah, é. Ai, eu entendi! Talvez seja melhor esperar pra ver o que acontece com elas quando o relógio marcar meio-dia! O que está acontecendo aqui? Quem é o responsável por isso? Elas disseram que foi tudo ideia delas. Aposto que se sente muito inteligente, Ashley. Se o sapatinho serviu.